Tamires, pastor Tamires. Deus abençoe, gente. Olha o Camocim, pessoal. Ó. Meu sogro mora aqui, ó. Aí tem praia. Aí não para não, é água, hein? Fala aí. Olá, pessoal, eu tô aqui com meu sogro Carlinhos Ribeiro, essa figura incrível, nosso futuro vereador de Camocim. Pessoal que me segue aí nas redes sociais, Pastor Breno, no Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Esse homem aqui é responsabilidade, é o futuro dessa cidade. E ele me trouxe aqui hoje para conhecer as maravilhas da cidade de Camocim. Carlinhos, como que é aqui o turismo? Fala aí pro pessoal. O turismo Camocim é muito desejado ao país
todo mundo de todas as cidades, todos os estados para Camocim. Nós temos uma coisa muito boa. Nós temos aqui a beira-mar que você está vendo aqui no exato momento, praia. Nós temos praia do Maceió. Nós temos aqui as lagoas de águas doces. Nós temos tudo de bom. E Camocim é muito bom para você que quer relaxar um pouco. Temos hotéis, temos pousadas, temos restaurante, temos passeio de turismo. Temos bugs, temos animais, você andar a cavalo, você sabe dessa? Aquela da cavalo, você passear. Camocim é show. E agradeço a todos que acompanham o meu genro aqui, o pastor Brenos e a minha filha Tamires, que hoje nós estamos aqui realizando um sonho que o pastor, quando chegar aí em Picos, vai falar para você todos como que foi este nosso encontro. Obrigado, o seu grande amigo Carlinhos Ribeiro. Camocim, da terra de Carlinhos Ribeiro, suplente de vereador, futuro vice-prefeito de Camocim, do lado da minha filha Tamires e do pastor Breno, meu genro, que está com 27 anos, meu Deus. Alô, você do Piauí, alô, vocês aí de respeite e tenha consideração, porque agora tem família para defender. Tchau. Vamos pegar aqui pra filmar. Olha como você tá vendo. A gente tirar as coisas agora, não é ser aqui, chega aí, ficar andando a pé aqui.